Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um episódio do Dicas do Vernalha. Esse é o Dicas do Vernalha 10. Para quem quiser conhecer um pouco mais do meu trabalho, eu sou Armando Vernalha Júnior. Visita o meu site no www.vernalha.com.br. Pode entrar em contato também pelas redes sociais, facebook.com/vernalhajr, twitter.com/vernalhajr. Entrem em contato, aí pode mandar mensagem, adicionar tudo. Converso com bastante gente aí pelas redes sociais. É sempre muito legal conhecer outras pessoas que também se interessam aí por fotografia e vídeo. Então, fiquem à vontade para entrar em contato. Hoje, eu escolhi fazer uma espécie de continuação do último Dicas do Vernalha. A gente falou de fotografia noturna no episódio 9. E hoje eu resolvi falar do conceito da abertura do diafragma. Eu recebi alguns e-mails perguntando sobre a questão do diafragma bastante fechado, que eu usava em fotografia noturna. Também já tinha recebido desde o ano passado, nas primeiras edições do Dicas do Vernalha, alguns pedidos para tratar desse tema. Então eu resolvi abordar um pouco a questão da abertura, aquela que no mundo do vídeo o pessoal chama de íris, no mundo da fotografia o pessoal chama de diafragma, no fim estamos falando da abertura. Existe uma coisa que eu acho um pouco temerária em muitos cursos básicos de fotografia, em algumas revistas, em algumas publicações especializadas, em que se coloca o uso da abertura como um controle da quantidade de iluminação de uma cena. Não que isso não seja verdade. A abertura, de maneira mais ou menos óbvia, quando você fecha por um orifício mais estreito, passa pouca luz. Por um orifício maior, quando você abre, você tem uma maior passagem de luz. Então é óbvio que há um controle da quantidade de luz pela abertura. Mas no meu modo de ver, pelo menos na minha opinião, o principal uso da abertura está numa definição estética da sua fotografia ou do seu vídeo, do seu filme. Quando nós fechamos o diafragma para aberturas bastante estreitas, diafragmas aí da ordem de 16, 22, 32, nós ampliamos a profundidade de campo, que é o quê? A área de nitidez de uma imagem que esteja à frente daquilo que foi focado e atrás daquilo que foi focado. Então, de repente, você tem uma pessoa diante de uma paisagem e você quer uma determinada nitidez desde essa pessoa até a paisagem. Você usa aberturas bastante estreitas de diafragma da ordem de 22, 32 para obter essa profundidade de campo grande. Por outro lado, você quer desfocar o fundo, você quer ter uma profundidade de campo estreita onde só algo está em foco e o restante desfocado, nós vamos lá para grandes aberturas como 2.8, 2, 1.4. Então, se vocês pensarem o quanto muda esteticamente o conceito da abertura, o como ao trabalhar valores de abertura diferentes nós mudamos completamente a estética da fotografia, eu acho preferível que o diafragma, a abertura, a íris, chamem como quiser, seja utilizado para um fim estético, porque a gente tem outras fronteiras para trabalhar o controle da luz. Você pode aumentar ou abaixar o ISO da sua câmera digital, você pode aumentar ou reduzir o tempo de exposição. Você pode usar filtros que reduzem a quantidade de luz, como ND, polarizador, filtro de densidade neutra graduado. Tem N formas de se controlar a luz além do diafragma. Numa emergência a gente também usa ele, mas vamos, digamos assim, considerar que pode ser interessante priorizar a questão da estética. Eu vou passar umas imagens que demonstram essa mudança estética mais para vocês terem uma ideia. Os fotógrafos mais experientes, cinegrafistas mais experientes já estão cansados de saber isso, mas acho que nunca é demais a gente frisar um pouco alguns aspectos. Se vocês observarem essa primeira imagem, são alguns bonequinhos. Esses bonecos têm 5 a 7 centímetros de altura, para vocês terem ideia da dimensão. Essa primeira imagem foi feita com diafragma de 2.8. Nós temos uma definição do primeiro personagem, mas nós sequer conseguimos saber o que é o segundo e muito menos o terceiro personagem que está ao fundo. Se o objetivo for esse, ou seja, isolar um personagem narrativamente, isolar alguém do seu cenário, isolar alguém do local onde se encontra,
É bastante interessante trabalhar com diafragmas curtos. Então, se a gente pensar numa narrativa de vídeo onde eu queira isolar o personagem, mostrar que ele se encontra em estado de isolamento, psicologicamente afastado das coisas, ou simplesmente eu não quero mostrar o cenário, porque não é bonito, não é desejável, não é aquilo que eu espero para a arte fotográfica que eu estou realizando, eu posso trabalhar esse recorte da imagem entre um plano focado e o restante desfocado para, digamos assim, obter uma estética, ou também para, digamos assim, traçar algumas coisas psicológicas, né? Essa separação também tem um peso psicológico na imagem. Na próxima, vocês vejam aqui, a gente já está em diafragma 4. Logicamente foi compensado com o tempo de exposição ou com o ISO para que as duas tivessem a mesma claridade. Você já passa a ter uma definição um pouco melhor do próximo personagem, mas ainda não com clareza. Vamos para a próxima. 5.6 de diafragma. Vejam como o personagem que está ao centro já é bastante mais reconhecível. Ainda não temos clareza do personagem ao fundo, mas o personagem ao centro já está bastante reconhecível. Vamos adiante. Diafragma 8. Percebam o aumento da nitidez nos três personagens e no fundo, essa mesa onde os personagens estão apoiados. Vamos adiante. 11 de diafragma. Com o diafragma 11, nós já temos clareza dos três personagens. Se não uma nitidez total deles, nós temos a clareza. Sabemos quem são, o que estão fazendo. Então, se eu quero situar meus personagens num cenário, quero situar as pessoas em uma paisagem, os personagens de um vídeo num contexto, se eu quero perceber o que um outro personagem, que ainda está ligeiramente fora de foco, o que ele está fazendo, se eu quero perceber essas coisas, o uso de um diafragma mais fechado vai me dar essa condição narrativa, vai me dar essa estética. Vamos adiante. 16 nessa abertura, no diafragma. Vejam como nós já temos uma nitidez praticamente nos três personagens. Se não perfeita no último, mas bastante aceitável. Por fim, diafragma 22. E aqui a gente já pode dizer que o primeiro personagem está focado, o segundo podemos abstrair, foco só existe em um plano, mas podemos abstrair e dizer que o segundo personagem está focado e o terceiro praticamente. Então, numa condição de foco total, aquele conceito do deep focus, que foi, por exemplo, tratado num filme que é o Cidadão Kane. Cidadão Kane todo filmado com deep focus, a gente já falou disso numa das edições do Dicas do Vernalha, que era ter uma nitidez total para se ver com clareza tudo aquilo que está passando numa imagem, numa narrativa. A ideia de trabalhar com um diafragma tão fechado vai nos permitir essa área de nitidez, com a contrapartida de precisarmos de uma quantidade de iluminação muito grande, ou subir o ISO até valores muito altos, ou também usar tempos de exposição bastante longos. É aquele tradicional problema do cobertor curto da fotografia. Eu falei um pouco disso quando a gente falou de fotografia noturna, estamos falando novamente. Uma solução é sempre ter luz a mais, mas isso tem limite. Dependendo dessa situação, não podemos usar um flash, ou não podemos levar um caminhão de iluminação, ou simplesmente não há verba para um trabalho como esse. Então, tem muitas coisas que podem nos limitar. E a gente vai manobrando lá entre a abertura, o tempo de exposição, o ISO e o uso de filtros. De forma geral, eu espero que tenha ficado claro nessa edição do Dicas do Vernalha essa minha preferência e, de certa forma, minha recomendação para que a abertura seja utilizada para um fim estético e não para um fim de controle de quantidade de luz. Controlar a luz, a gente tem outras fronteiras. Lógico que tem horas que não tem jeito. Se os objetos que estão, que as pessoas, ou carros, ou motos, aquilo que estejamos trabalhando em fotografia, estiverem se movendo, talvez seja preferencial trabalhar o tempo de exposição primeiro, para você ter certeza de que a estética dos movimentos vai ficar de acordo com o que você quer. Se vai ter nitidez desse movimento, se ele vai ficar borrado. O diafragma pode vir em segundo plano nessas situações. Mas desde que as coisas não se movam, ou se movam devagar, provavelmente a decisão por qual abertura usar em função de qual estética pretendemos para uma cena acaba sendo prioritária. É isso que eu tinha para dizer por hoje, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Esse foi o Dicas do Vernalha número 10. Novamente, quem quiser conhecer um pouco do meu trabalho,
visita o meu site no www.vernalha.com.br, facebook.com/vernalhajr, twitter.com/vernalhajr. Visitem também os sites dos apoiadores do projeto Dicas do Vernalha, que são a Escola Instituto Internacional de Fotografia, site vocês estão vendo aqui embaixo, e também a HDVLOC, locadora de equipamentos de vídeo e fotografia, iluminação, câmeras e tudo mais. São duas empresas parceiras com as quais eu trabalho há muitos anos. Valeu, pessoal, esse foi o Dicas do Vernalha, a gente se vê na próxima edição. Obrigado!